Olá, primeiro período, tudo bem? Essa é a nossa primeira aula de teoria e método em geografia. Como eu disse a vocês antes, será uma aula que tratará de um assunto que estava na disciplina anterior de História do Pensamento Geográfico e que, como não ficou coberta por uma aula, nós vamos fazer ela agora nessa nova disciplina para prosseguir aí com as explicações específicas de teoria e método. Nós vamos tratar hoje das escolas nacionais de geografia. A constituição da geografia nos principais países aí onde ela surge. Essa aula ela deveria ter sido feita antes, mas eu não estive muito bem de saúde, com crise de ansiedade, então não foi possível fazer antes. Peço desculpas e espero que consiga fazer no prazo correto, as próximas aulas, tá? Eu não costumo fazer aulas semanais, né? Mas aulas que se referem a 2 semanas ou 3 semanas, tá? Bom, então vamos lá aos slides. Bom, então essa aula é sobre as escolas nacionais de geografia, um processo aí que ocorre da última década do século XIX até 1950. Bom, essa aula, importante frisar que eu deixei bastante texto nos slides, coisa que não é tão comum para uma aula presencial, mas que para uma aula, para uma videoaula em que nós estamos tendo pouco contato, eu estou preferindo colocar mais texto para que nós façamos, na verdade, uma leitura conjunta, né? Vamos passando o texto, parando nas partes importantes e explicando, né, cada ponto relevante. Bom, então, essa aula está baseada aí no livro do Paul Claval, História da Geografia, pegando aí da página 79 até acho que umas 10 páginas, né? Até 89. Esse intervalo de 79 a 102 foi o intervalo que eu passei a vocês, mas não é objeto dessa aula. Bom, entre 1890 e 1950, 60 anos aí, a geografia assume sua forma clássica, como ciência natural das paisagens e das sociedades, ocupa um lugar importante o estudo dos fenômenos físicos e mostra-se mais à vontade no tratamento das sociedades tradicionais do que no do mundo urbano e industrializado. Então, a geografia, né? Para a gente compreender a geografia moderna, nós temos que passar por Humboldt e Ritter, né? Que são os dois grandes fundadores, passar depois por Ratzel, que vem um pouco depois, e na sequência nós adentramos aí esse processo de consolidação da geografia nos principais países, né? Na França, na Alemanha e nos Estados Unidos, né? Principalmente França e Alemanha. Então, durante esse período aí é que ela toma sua forma clássica, que é quando a geografia ela vai adentrar as universidades, vão ser criadas os cursos, né? As cátedras de geografia. E também o ensino básico, o fundamental e médio, em vários países, ele está sendo institucionalizado, né? E a geografia faz parte dessa educação ampla, né? E da sociedade. Bom, apesar da expansão imperialista chegar rapidamente ao seu fim, e da febre nacionalista se acalmar após a Primeira Guerra Mundial, o lugar da disciplina, né, da geografia na formação dos futuros cidadãos não está ameaçado, né? Então, o que dá suporte, na verdade, à ciência geográfica
é a necessidade que se tem da formação de professores para o ensino básico, né? É isso que faz com que ela tenha aí o seu lugar na sociedade, né? Aqui em cima nesse slide está errado, né? É 1890, 1950. Reparei o erro agora. Ao final do século XIX, a geografia se aproveita da moda das análises regionais da antropologia estadunidense. O estruturalismo e o funcionalismo servem de base para estudos da organização regional, redes urbanas e morfologia das paisagens rurais. Eu sei que esses pontos aí podem ser difíceis para vocês compreenderem. Vocês que estão adentrando na universidade agora, mas o importante frisar é o seguinte: a geografia ela surge no momento em que outras ciências estão se consolidando também, e ela utiliza muitas das coisas que essas ciências utilizavam, né? Então, quanto à estrutura da geografia, né? O estruturalismo, que entende o mundo como estruturado, né? Sobretudo aí os estudos de linguística fizeram isso, né? Com Claude Lévi-Strauss, inclusive ensinou no Brasil um tempo. E o funcionalismo também, né? Está aí próximo do estruturalismo. A geografia, então, se liga a essas ciências, né? Vai buscar na antropologia, na geologia, na história, e em outras ciências, né? Conhecimentos para agregar, né? Porque a geografia é uma ciência agregadora, então esse movimento a gente vê aí a todo momento, né? A geografia vai se estruturando. Aproveitando o avanço científico de outras áreas. A partir da década de 1890, estão em concorrência três concepções de geografia. Muitos permanecem fiéis ao objetivo tradicional da geografia, o estudo da diferenciação regional da Terra, que estava presente aí, né, em Humboldt e Ritter, né? Esse o viés deles, né? A diferenciação regional da Terra, seja no aspecto humano ou no aspecto físico. Uma outra concepção: as relações dos grupos humanos e do ambiente concentram a atenção dos que foram seduzidos pela problemática regional, individualizando a geografia humana. Então, a geografia humana, que teve aí seu primeiro suporte com Karl Ritter e depois com Ratzel, né? Ela vai estar em amadurecimento também, né? E é uma concepção forte aí da geografia. Para evitar que a disciplina se divida, é proposta uma definição unitária, como a geografia sendo o estudo das paisagens, né? E que aí reuniria, então, essa abordagem regional natural e a abordagem humana, né, que enxerga essa dinâmica entre a sociedade e o ambiente. Da multiplicidade de concepções da disciplina, cada grande berço se firma numa perspectiva. Esses são os grandes berços, né? A Alemanha, a França e os Estados Unidos. A Alemanha insiste mais particularmente nas paisagens, chamado Landschaft, e nas abordagens regionais. Influencia a Rússia e países da Europa Central e Oriental, além da Itália e do Japão. Então, a Alemanha
prima então pela análise das paisagens, né, e numa abordagem regional. Na França, manifesta-se um vivo interesse pelas relações dos grupos com o ambiente e fixam-se sobretudo nas estruturas regionais. E vai influenciar a Grã-Bretanha, Espanha, Portugal, Itália, Romênia e América Latina, né? Então a França ela influencia bastante países, né? Ela é de início influenciada pela geografia alemã, né? Nós devemos lembrar aí que Humboldt, Ritter e Ratzel são alemães, mas a geografia francesa, ela vai então partir desses três grandes fundadores da geografia e vai criar sua própria geografia, né? E que vai influenciar bastante países. Então, sobretudo a geografia humana, né? Essa que está interessada nas relações dos grupos com o ambiente, é que vai ser forte aí na França. Nos Estados Unidos, a escola de Berkeley dá ênfase às paisagens e às relações do meio ambiente. Tem também uma escola do Meio Oeste, né, nos Estados Unidos. Então, sobretudo nos Estados Unidos, o estudo das paisagens naturais e das relações entre homem e meio, né? Aí uma geografia humana é que surge lá, né? A geografia cultural vai ser bastante importante nos Estados Unidos. E a geografia mais tecnicista, mais baseada na estatística, vai ser muito forte nos Estados Unidos, como nós veremos, né? A influência dos Estados Unidos é menor do que as escolas anteriores, mas é apreciada pela Grã-Bretanha e vários outros países, né? Tem um tópico que o Clavel trata, né, da evolução da geografia física. Então ele diz que enquanto a geografia humana hesita nos seus fundamentos, o ponto de vista naturalista justifica perfeitamente os trabalhos que interessam pelo relevo, clima, hidrologia ou vegetação. Então, a geografia física, ela não precisa de muito debate, né, para se fortalecer. Ela é uma necessidade. Há todo um vasto mundo aí, seja na Europa, na América do Norte, mas também no mundo colonial, né, ou em países recentemente independentes dos estudos, né, integrados aí de todos os elementos naturais, relevo, clima, hidrologia, a vegetação, né? A geografia humana que tem mais dificuldade, porque ela vai bater aí com várias outras áreas, né? A sociologia está se formando, né? A história é uma ciência antiga que também fala do espaço, a economia também trata do espaço, né? E apesar de a geografia física ela também agregar várias áreas, né? A geologia, a geomorfologia, a climatologia, né? Ela, por ser uma ciência de síntese, ela vai ter o seu lugar respeitado aí no mundo científico. No fim do século XIX, desenham-se duas orientações em geografia física. Uma concepção ecológica integradora, nascida da importância que a Alemanha dá à paisagem. Destaca-se Otto Schlüter na Alemanha, Dokuchaev na Rússia, Marx e Clemens nos Estados Unidos. Então, essa concepção aí ecológica integradora, né? Isso olhando só o meio ambiente, né, sem a dimensão humana, ela é bastante forte, né? E
A segunda concepção, né, a segunda orientação, são os estudos temáticos do terreno, clima ou vegetação. São mais relevantes para o desenvolvimento da geografia física. Nos Estados Unidos, Davis inscreve a geomorfologia num quadro análogo ao das ciências exatas em função da experimentação quantitativa, apesar de afastarem os geógrafos da reflexão sobre as interações homem-meio, ao contrário da climatologia que chega a considerar a sociedade, apesar de também se basear em estatísticas. Então, a geografia física, ela vai adentrar aí em alguns campos, né, que não estavam cobertos por outras ciências, né? Por exemplo, a climatologia, né? Existia a meteorologia, né, um sub-ramo científico, mas a climatologia geográfica, ela é própria da geografia, né? Assim como os estudos aí da geografia botânica, né, que trata da vegetação, também foram ramos de especialização dentro da geografia que se fortaleceram bastante aí no final do século XIX. Agora, tratando da escola alemã, né? Vamos tratar de cada uma delas, da alemã, da francesa e da estadunidense. A escola alemã recebeu, mas ultrapassou, a influência dos grandes pioneiros da geografia moderna, que são alemães também, né? O Humboldt, Ritter e Hatzel. Como nação imperialista e preocupada com suas fronteiras, a Alemanha dá elevada importância à educação nacionalista. O movimento dos Van der Vogel propunham que os adolescentes fossem estimulados a percorrer o país de mochila nas costas, a fim de não esquecerem as paisagens, as tradições rurais e se enraizarem no território do país. Nas escolas, a geografia, chamada Heimatkunde, que significa história local, ensinada seguia esse tom, né? Então, para a Alemanha, que é, como eu disse em outras aulas, um país, né, um estado que se configura, que tem suas fronteiras determinadas muito tardiamente na Europa, ela tem uma preocupação muito grande com o nacionalismo, né, que vai dar coesão a esse povo, um pertencimento ao território nacional. Então a geografia, ela tem esse intuito, né, de imbuir aí nos jovens essa relação com o ambiente. E para isso, essa vivência, né, em diferentes lugares, paisagens no Na Alemanha, é então importante dentro do ensinamento aí da geografia. Bom, o Landschaft, né, o conceito aí de paisagem para a escola alemã. A escola alemã assume um caráter nacionalista e naturalista também, em prejuízo dos estudos dos indivíduos, né? Então, é uma geografia menos preocupada em questionar a dinâmica social, muito pouco preocupada com os indivíduos, né? Ela está mais preocupada com a composição paisagística, né? Os elementos físicos, mesmo que sejam humanos, né? Como, por exemplo, as cidades, né, as construções, né, mas ela não discute a sociedade. Ela não se propõe a isso. Então, surge uma chamada escola da Landschaft. Para os alemães, a paisagem era mais que aquilo que a vista alcança. Porque a concepção francesa será de paisagem, né, será que a paisagem é aquilo que o olho do observador alcança ao seu redor. Isso é a paisagem.
Para os alemães é diferente. Ela ultrapassa a visão de quem observa e chega até o restante daquela região onde o observador se encontra, né? Então, uma região que tem os mesmos traços físicos e humanos apresentam a mesma natureza e é o mesmo Landschaft, é a mesma paisagem para os alemães. Essa escola permanece ativa até depois da década de 1960, quando nós temos uma renovação na geografia, né? Essa forma de ver a paisagem. A escola alemã e o conservadorismo, né? O Claval faz questão de frisar aí a tendência conservadora da escola geográfica alemã. Em função da escola de geografia alemã não considerar necessário analisar o povo, essa ciência se associou a uma revolução conservadora do início do século XX, para a qual contribuiu com estudos que, de alguma forma, justificaram a geopolítica imperialista e o nazismo alemães. Há um livro muito importante do Yves Lacoste, chamado A Geografia Serve, Antes de Mais Nada, para Fazer a Guerra. E ele vai buscar aí, né, na consolidação da geografia, isso, né, que a geografia ela esteve sendo usada, né, para formar um nacionalismo na população, uma paixão pelo seu território, né, que fortaleceria, né, esse ímpeto para a guerra. E também ela justificaria essas invasões imperialistas, né, a ampliação das fronteiras nacionais, né, como a Alemanha fez aí, né, durante a expansão nazista. Então, de certa forma, é uma ciência que foi muito utilizada, né, para fins bélicos, né, aí de promover a guerra. Como a história rechaçou o nazismo, a geografia alemã perdeu muito prestígio no mundo contemporâneo. Então, o nazismo, né, foi é até hoje, né, uma cicatriz para o mundo, né? E ainda bem que ainda bem que o nazismo ainda hoje é lembrado como algo horrível. Então, tudo aquilo que se ligou ao nazismo foi rechaçado da mesma forma, né? Foi negado da mesma forma. Bom, e aí chegamos na escola francesa. A escola francesa, ela está mais detalhada aí no texto do Claval. Claval é um francês, né? E aí ele conhece mais a geografia francesa, como de certa forma está puxando a sardinha para a escola francesa. E para nós não cai mal essa tendenciosidade do Claval, porque a geografia brasileira, ela é muito ligada à francesa, né? Devemos lembrar que com o surgimento da USP em 1932, são professores franceses que vêm para o Brasil instituir aí a geografia no Brasil, né? E criar o curso na universidade, formar os professores, né? Então, a geografia brasileira é muito ligada à francesa. A geografia francesa permanece muito ativa ao longo do século XIX, mas faltam-lhe personalidades de primeiro plano. Não tem aquele grande nome, né? Não tem aquele que reúne muitos em torno de si. A situação muda no final do século XIX, graças a Élisée Reclus. Os nomes franceses, eles não são ditos, né, da forma que se escreve, né? Então, esse nome aí é Élisée Reclus.
e Vidal de Lablache. Esse é mais fácil falar, né? Vamos tratar desses dois pioneiros aí da escola francesa. Os dois absorveram muito da teoria já desenvolvida por Humboldt, Ritter e Hartel, que são alemães, né? Então eles leram muito esses autores e, de certa forma, fizeram, né, com que o pensamento geográfico europeu evoluísse a partir dessas grandes bases aí que foram esses três alemães pioneiros, né? Erich Kli vive, ele é um pouco mais novo aí que Clavel, né? Mas são mais ou menos contemporâneos, né? Os dois aí estão trabalhando, né? A diferença é que Recli, ele era um ativista político e viveu muito tempo exilado da França, impossibilitando, né, que ele estivesse aí em uma universidade, estivesse formando discípulos, ao contrário de Paul Vidal de Lablache, que era mais conservador, tinha o apoio estatal francês e formou-se aí um círculo, né, de discípulos ao redor dele que caracterizou uma escola francesa de fato. Bom, então falando um pouco do Recli, ele surge de uma família modesta, mas que é muito preocupada com a educação. Sua mãe funda uma escola pestaloziana, que é uma teoria aí pedagógica, né, das primeiras que foram testadas em escolas, e ele estuda até os 11 anos nessa escola. Depois ele estuda com frades moravos e segue para a Universidade de Berlim, a fim de estudar teologia e se tornar um pastor protestante, né, como era seu pai. Na universidade, ele descobre a geografia com Karl Ritter, com quem ele teve contato, e reforça suas opiniões políticas libertárias. Então, ele vai se tornar aí um ativista político ligado ao anarquismo, né? Quando a gente fala anarquismo, não significa bagunça, como o termo normalmente é utilizado, né? Desorganização. O anarquismo é uma teoria política e ela só nega a estruturação do poder, né? Como se dá a partir do Estado, do poder estatal, né? Que ele é estruturado hierarquicamente. Então, o anarquismo, de negar, e arque, né? Essa hierarquia do poder, né? Então, eram ideias presentes aí na Europa nesse meados, né? Até na passagem do século XIX para o XX, ideias muito fortes, né? Que era a ideia do anarquismo, do socialismo, do comunismo, né? Que existem antes, inclusive, de Marx, que é um autor que nós vamos depois discutir um pouco também, né? Então, Recli, ele se liga a esse movimento anarquista. Ele se liga ao anarquismo e desenvolverá uma geografia cujo aspecto político será claramente libertário e preocupado com o aspecto cultural e urbano. Isso faz com que participe de muitos movimentos políticos na França, que o levam a se exilar muitas vezes e o impede de se fixar em uma universidade, que ocorre somente quando tem 70 anos em Bruxelas, e fazer discípulos, né? Então, ele viveu em muitos países, escreveu bastante, mas não pôde aí fazer seus discípulos e viver em paz na França.
No exílio, ele passa por Inglaterra, Estados Unidos, Colômbia, Suíça, Bélgica e sempre ativo na cena política. Publica bastante e chega a ser editor de uma série de estudos geográficos. Então, é por isso a importância de Reclus, né? Um autor muito estudado até hoje, né? Eu tenho um colega que fez o mestrado comigo, que fez uma tese com base no Reclus. E aí temos Vidal de Labrache, que aí tem um peso mais forte, né, mais importante na França, porque ele não só é um teórico, mas como ele articulou de fato a formação dessa escola francesa de geografia. Ele nasce em uma família de professores e segue esse mesmo destino, né, de ser professor. Na escola normal superior que formava professores, né, estuda história. E na escola de Atenas prepara uma tese sobre os registros funerários da Ásia Menor. E percorrendo a Turquia para a preparação do seu trabalho, que toma por guia a obra de Karl Ritter, desculpem, bom, nasce em uma escola, ainda não. Bom, Lablache nasce em uma escola de professores e se torna também um professor, segue o mesmo destino. Na escola normal superior, que forma professores, ele estuda história. E na escola de Atenas, ele prepara então a tese sobre os registros funerários na Ásia Menor. Quando percorrendo a Turquia para a preparação do seu trabalho, toma por guia a obra de Karl Ritter, que Karl Ritter havia consagrado a este país e se torna geógrafo, né? Então, Lablache ele faz essa migração, né, de uma formação na história e se torna então geógrafo por esse conhecimento que ele teve da obra do Ritter, né? Nessa época, era comum que pessoas formadas em outras áreas fossem fazer parte da geografia, né? Então, um biólogo poderia ser, um geólogo, um historiador, um antropólogo, ele poderia migrar e se tornar aí um teórico da geografia que estava em transformação, em nascimento, né? E Lablache é um desses. A derrota da França na Guerra Franco-Prussiana em 1870, né, a França luta contra a Prússia, leva o país a se preocupar mais com o ensino de geografia, pois este era um conhecimento básico para a guerra e para o patriotismo. Então, existe aí, assim como na Alemanha, essa preocupação com a formação da população para reforçar o nacionalismo, o orgulho nacional e também para táticas de guerra, né? Esse é um momento aí, em que há muitas guerras, né, na Europa, né, os imperialismos ali da Alemanha, né, da própria França, eles são traços importantes. E, na verdade, havia a ideia de uma preparação do país inteiro, né, para o que se chamou de guerra total, né, que houve na Revolução Francesa aí, na passagem do século XVIII para o XIX, né? Numa guerra total, todos os recursos públicos e privados, né, e individuais
Eles devem ser empregados aí nessa luta em prol do país. Então, o ensino primário e secundário vão demandar uma formação de professores na universidade. E Labrache inicia a docência com 30 anos de idade, bem jovem, né, em 1875. E como ele começa bastante jovem, né, ele vai se aposentar ainda jovem e terá aí durante a sua estada na universidade formado uma geração enorme, né, muitos bons pesquisadores da geografia. Fala Claval, né, literalmente aí na página 90. Vidal de Lablache, homem frio do sul da França, é um professor irrepreensível e um viajante infatigável. Percorre a França, Europa, o norte da África e a América do Norte. O seu valor deve-se sobretudo à obra escrita, que é pouco volumosa, mas densa, ao impulso que soube dar à sua volta aos jovens geógrafos, na sua maioria antigos alunos da escola normal, que constituem o ponto de partida da escola francesa, né? Então, Labrache soube conduzir muito bem esse grupo de alunos dele. Labrache aproveita ao máximo as obras dos alemães Humboldt, Ritter e Hartel, mas sua geografia se assenta nas tradições desenvolvidas na França. Então, essa não é uma ciência que seja cópia, né, dessas aí de Humboldt, Ritter e Hartel, até porque todos esses autores, apesar de importantes, eles tinham suas limitações, e essa ciência geográfica criada por Lablache na França, né, ela está respondendo a um anseio aí público para a formação, né, de uma ciência nesses moldes, né, que reforça o nacionalismo, né, que vai estudar mais profundamente a própria França, que vai levar isso à população nas escolas. A geografia lablachiana considera que as diferentes densidades na distribuição espacial dos elementos socioespaciais exprime a relação que as sociedades desenvolvem com o ambiente. A vida de relação e a circulação são muito importantes para essa escola. Então, Labrache vai propor os estudos regionais para essa escola, né? Uma grande base. E a circulação também será muito importante, né? A estruturação urbana, por exemplo, né? As trocas entre centros urbanos, né? Será bastante importante também. Apesar que essa dimensão regional, das monografias regionais, será muito mais importante na escola francesa. A compreensão das relações e da circulação na formação espacial se dá a partir da análise dos gêneros de vida, um conceito muito importante criado por Lablache, que é um modo de vida, né? Gêneros de vida é um modo de vida, né? Algo mais comum aqui para o nosso português. Então, um conceito-chave e o gênero de vida é então a forma como a sociedade constrói a relação entre os seus membros e entre todos e o ambiente. O gênero de vida, as técnicas, os costumes, faz com que o ambiente deixe de ser determinante sobre o humano e passa a representar possibilidades de desenvolvimento social. Lembram que Hatzel é considerado um autor determinista, ainda que no final da vida dele ele tenha negado um pouco esse darwinismo social. Então, Lablache pega essa deixa, né, e vai frisar bastante
que o ambiente, o meio, ele não é determinante para uma sociedade, né? Mas ele apresenta as possibilidades, e aí, de acordo com as técnicas, né, criadas pela sociedade, esse ambiente vai ser utilizado dessa ou daquela forma, né? Então, o meio representa possibilidades, né? Na verdade, ele não determina aí o futuro de um povo, né? Os gêneros de vida adotam a perspectiva do evolucionismo lamarckiano, que está aí baseado na adaptação, em oposição à teoria darwiniana, que está baseada na competição entre as espécies e que foi adotada por Ratzel, né? Então, aí essas duas bases diferentes, né? De Lamarck e de Darwin. O grande problema que se punha aos intelectuais franceses era, de fato, muito diferente dos seus congêneres alemães. Ninguém sonhava para a França com outros limites senão os que conhecia desde 1870, né, da Guerra Franco-Prussiana. Mas neste território, a diversidade de povoamento era grande. A língua francesa não se havia imposto em toda parte e em todos os meios. A questão não era delimitar um território que devia pertencer a um povo, mas compreender como a unidade podia surgir da diversidade de meios naturais e do povoamento original. Então, uma realidade social diferente aí para a França faz com que surja lá uma ciência diferente, né? Enquanto a Alemanha continuou fortalecendo essa vertente darwinista, né, que aí tem aquela ideia do espaço vital, né, que uma grande nação ela precisa de mais espaço para se estruturar e ela merece, né, ela deve ganhar esse espaço. Na França é diferente, né? A França não está preocupada em expandir suas fronteiras, então é uma outra geografia que surge na França. A geografia francesa se entende como a ciência natural do homem. E ela não está tão preocupada aí com a dimensão social, mas ela se entende, né, como uma ciência que analisa sobretudo, o ambiente. Apesar de o ser humano ele ser um agente de transformação do ambiente, a ciência francesa ela é entendida como uma ciência do ambiente, que estuda as regiões e não as populações que estão lá, né? Então, isso representou aí, de certa forma, uma limitação da escola francesa que só depois, com a renovação, com as renovações sucessivas, né, a partir de meados do século XX, é que vai, né, surgir os estudos baseados nos processos sociais, né, para a configuração do espaço. As regiões naturais já reconhecidas por geólogos e historiadores se tornam a base das análises regionais da geografia francesa, né? Então, ela faz os primeiros estudos aí da própria França e são regiões muito antigas, né? Porque a França foi um país, né, que tinha a sua caracterização, né, os seus limites, muitos dos limites regionais já bem determinados aí durante toda a Idade Média, né? Então, é um país que já era forte durante a Idade Média. E aquelas regiões ali têm suas especificidades, né? Então, uma região
cheia de montanhas, né? Ela tem uma determinada economia, um gênero de vida, um modo de vida, enquanto outras partes, né, que são mais planas, né, por exemplo, elas vão se dedicar ao vinho, né, vai ter uma outra economia, né? Já uma outra região pode se dedicar aí à produção leiteira, né? Os famosos queijos, né, franceses e tal. Então, essas regiões elas já estavam dadas, né? E cabia aí a esse geógrafo Lablaschiano apenas reconhecer uma região que já existia, que já era, né? A geografia regional vidaliana correlaciona os gêneros de vida com as unidades espaciais naturais e com sua vizinhança, né? Então, quando se estuda uma região, está se estudando ali uma unidade espacial homogênea, né? Onde ocorre o mesmo gênero de vida, a mesma economia, né? Tem uma história comum e um ambiente normalmente que também é semelhante, né? Ou seja, uma região de terrenos mais acidentados e pobres, uma região de solos mais ricos, mais planos, né? É isso. O Tableau de la Géographie de la France, de 1903, publicado, né, é um escrito do Lablache, representa a consolidação da geografia regional lablachiana, que busca caracterizar cada PI, que é uma região, né, cada região, por meio da sua correlação com espaços mais amplos, né, com países, continentes. Esse método é chamado de dialética das escalas, que é a proposta de Lablache, né, para se analisar o local, é necessário então você aceder a uma outra escala geográfica, né? Você tem que passar do local para o global para poder entender aquela região que você estuda, né? Então, a região ela está no meio aí dessa escala entre o local e o global, né? Mas você não entende a região sem estudar o local e estudar o global e entender as ligações que há entre ambos, né? Então, o global ele se revela no local e o local também se revela no global, né? Então, essa dialética uma palavra que depois vou falar um pouco mais dela para vocês. A dialética, ela é a oposição dos contrários, né, que forma uma nova realidade. Então, esses contrários nesse caso, né, são o global e o local, que nós podemos ver consolidado aí nas regiões, tá? Essa dialética das escalas foi muito proveitosa quando Lablache buscou compreender as zonas urbanas e industriais que estavam surgindo, pois aí é mais evidente o papel das trocas entre as escalas, né? Vidal de Lablache estudou pouco as cidades, né? Mas chegou a estudar, apesar que essa geografia francesa ela não estava muito interessado aí na dinâmica urbana, né? Apesar de Lablache ter feito seus estudos, né? Os discípulos dele não valorizaram muito esses estudos aí urbanos e industriais. Bom, então Lablache adota um estilo de pesquisa que se dá no gabinete, escritório, mas também nos trabalhos de campo, né? Tem essas duas bases. Os dados cartográficos e estatísticos são importantes em ambas as etapas. Então, é uma ciência geográfica, né, que nasce já com essa dupla vocação, né? Um estudo teórico
de gabinete, né, de leitura, mas também um esforço aí de ir a campo, conhecer a realidade que se estuda, né? As monografias regionais se tornaram um modelo consagrado de pesquisa a partir de 1890. Nelas buscava-se delimitar uma área homogênea, né? O homogêneo é que é igual, né, em todas as partes, e interpretar o papel do ambiente natural, solo, relevo, clima, etc., com aspectos humanos, ou seja, a distribuição espacial, as formas de habitação, a migração, atividades econômicas, etc. Analisa-se também a interação entre a comunidade e o ambiente e entre as comunidades vizinhas, né? Então, as monografias regionais, elas se consolidaram então na França. Inclusive, a geografia que vem para o Brasil é essa geografia das monografias regionais, né? E no Brasil se produziu muitas monografias. O IBGE produziu muitas monografias, né? Empregou muitos geógrafos aí no início do século XX, né? Meados do século XX, para produzir esses estudos regionais brasileiros. Bom, aqui é um exemplo, né, de como se dá uma delimitação de uma região geográfica vidaliana ou lablachiana, né? A gente usa essas palavras para falar de Lablache. Por exemplo, né, a gente tem um mapa aí de regiões pedológicas, né? Pedológicas é de solo, regiões de solo, regiões climáticas do clima. Então tem essa delimitação aí. O mapa 1C representa as regiões de vegetação, né? Então, um tipo de vegetação em E e outro tipo de vegetação em F. E no 1D, a gente tem regiões etnolinguísticas, né? Então, uma língua no G, outra língua no H. Como se delimitam, então, essas regiões? A gente sobrepõe essas informações, e aí você vai ter regiões que são únicas, né? Por exemplo, ali, essa primeira região aqui, ó, a região ACEG, ela é única, não existe outra igual a ela, então ela tem essa especificidade, né? Então, olha só, ela tem o solo A, que está na região pedológica A. Ela tem o clima C, está na região climática C, tá vendo? E a vegetação E, e não F, e a língua G. Então, outras regiões aqui, elas não conseguem ter esses mesmos dados, né? Que são dados aí tanto naturais quanto sociais, né? No caso das línguas. Então, é assim que se dá a delimitação aí das regiões, no caso da escola francesa. A escola francesa de geografia consolida-se ao longo da primeira década do século XX. Curiosamente, negligencia algumas das orientações mais originais do pensamento vidaliano, os desenvolvimentos relativos às regiões urbanas ou industriais e a geografia política em particular, né? São temas aí que Lablache tratou, né? De regiões urbanas e industriais e da geografia política. Os líderes da nova geração seguiram os ensinamentos de Vidal nas décadas de 1880 ou 1890, mas ignoraram as suas últimas orientações, né? Lablache consolidou essa escola e consolidou de uma certa forma que nem mesmo os seus últimos ensinamentos entraram, né, para essa escola que ele havia criado.
A dialética das escalas foi depressa esquecida pelos autores que têm tendência a fechar-se no espaço que escolheram, né? Então, essa dimensão entre a relação entre o local e o global para se entender uma região era cara ao Lablache, né? Mas que não foi uma marca forte aí dessa escola que surge na França. A Primeira Guerra Mundial, que vai até 1918, esgota em parte a fecundidade da geografia francesa. Mas as grandes monografias regionais e as produções da Geografia Universelle, concebida por Vidal e agora conduzida por Lucien Gallois, um discípulo dele, provam que ela permanece de qualidade. Seu campo alarga-se nas áreas da análise urbana, rural, dos fenômenos políticos e da vida econômica, né? Então, na evolução aí dessa escola francesa, né, a gente tem ótimas pesquisas, né? Tem um hall aí de conceitos básicos, né, que são muito importantes e que foram sendo aprimorados ao longo do tempo, né? Agora, a escola estadunidense. É menos expressiva, mas é uma escola importante, né, e que influenciou outros países também. A história da geografia americana é há muito tempo composta de episódios brilhantes e períodos de apagamento. Por não ter raízes no ensino primário e secundário, ou seja, não ter a disciplina isolada de geografia no ensino primário e secundário, a institucionalização da disciplina permaneceu mais frágil do que em outros lugares. Os departamentos de geografia criados nas universidades tiveram de se esforçar para atrair estudantes e subsistir. Então, claro, né, como eu disse, na Alemanha e na França havia aí uma demanda pela formação de professores, né, que iriam, então, lecionar nas escolas de ensino básico, né, no fundamental e no médio. Nos Estados Unidos, mantinha-se os ensinos aí de temas geográficos, né, dentro de uma área de estudos sociais, assim como ocorre, né, na primeira fase do ensino fundamental, né? Então, isso fez com que essa carreira, né, não fosse atrativa, né? A geografia, ela precisa, então, dessa demanda escolar para que ela se torne uma carreira atrativa, né? Isso não se deu nos Estados Unidos. A geografia universitária americana deve muito à ação de Luiz Agassiz e Arnaud Guyot. Eles são dois suíços imigrados que dão a conhecer as ideias de Humboldt. No texto aí está escrito Ritter, né? Que eles levaram as ideias de Ritter para os Estados Unidos, mas na verdade é com Humboldt que eles têm um contato, de fato tiveram aulas, né, com Humboldt. E eles desenvolvem a geografia física, né? Então, leva-me a crer que está errado aí no livro a menção a Ritter e não a Humboldt. Eles desenvolvem, sobretudo, as áreas da geologia, da glaciologia, né? Estuda aí as regiões de gelo e botânica, né? Então, desenvolvem isso aí nos Estados Unidos de uma forma pioneira, né? Bom, e aí temos um outro grande nome que é Davis, né? William Morris Davis. A partir do fim da década de 1880, a geomorfologia, devido à ação de Davis, que ensina em Harvard, vai de vento em popa, né? Diz Clavel.
Dedicou-se sobretudo à geologia, geomorfologia, meteorologia, né? Então, a geografia física, né? Assim como os dois suíços anteriores se dedicaram à geografia física, né? O Davis teve uma ampla produção aí de geografia física nos Estados Unidos. Então, foi muito importante. Importante dizer o seguinte, né? A história da geografia dos Estados Unidos, o Clavel traz ela mais presa à descrição assim de autores, né? De estudiosos. Ao contrário da escola francesa que gira em torno de Lablache, né? Então, nos Estados Unidos é diferente, né? Você tem o meio oeste, algumas universidades, você tem na Califórnia, né, em Berkeley, se desenvolvendo aí uma outra escola mais cultural. Então, os autores em si, os grandes autores, dão o tom dessa escola estadunidense, né? Outro detalhe, né, é que nós optamos por falar estadunidense ao invés de americano, né? Entendendo que americano deveria ser usado para qualquer um que seja originário, né, de qualquer país das Américas, né? Então, é uma luta, né, que nós fazemos com os vocábulos aí. E eu opto então por falar estadunidense em vez de americano. Bom, e aí tem outros, né? Clements, né, sobretudo, e o Park, por influência do Clements, né? O botânico Frederick Clements soube tirar partido da cartografia detalhada das formações vegetais para o essencial da sua visão sobre a forma como se estabelece o clímax ambiental. Clímax é quando, do ponto de vista ecológico, um ambiente chega no seu estágio máximo de desenvolvimento, né? Aqui no Cerrado, por exemplo, considera-se que os nichos ecológicos que nós temos chegaram ao seu ponto de clímax, né? Ou seja, eles não tendem a uma grande mudança. Eles chegaram nesse ponto e devem permanecer nesse ponto muito tempo, a não ser que as condições ambientais, né, climáticas e regime de chuvas mude, né? É um exemplo. Sobre Clements, os seus métodos são amplamente imitados por outras disciplinas. A Escola de Sociologia Urbana de Chicago, né, desenvolvida aí em torno do Robert Park, deve-lhe o essencial dos seus instrumentos de análise, né? Então, existe essa escola de sociologia urbana, do Park, né? Tem o Burg também. Os dois, que deve muito aí a essa ideia do Clements, né, que está mais ligado à geografia, apesar de ele ser um botânico, né? Então, ele é de um ramo especializado da geografia, né? Mas é considerado aí, né, um geógrafo também. Desenvolve-se o que se chamou de uma escola do meio oeste, do Midwest, muito preocupada com o rigor dos procedimentos de recolhimento de dados e desejosas, a partir daí, de encontrar explicações funcionais para as distribuições observadas, né? Então, bastante estatística. Nela, os trabalhos de geografia econômica e geografia política encontram condições favoráveis, como mostram as publicações de Richard Hartshorne, um grande geógrafo muito influente dos Estados Unidos, que propõe a geografia nomotética. Nomo de norma, então de
lei, né, uma geografia que busca as leis gerais, né, de configuração espacial, socioespacial. A eclosão nos anos 50 da nova geografia, que é uma geografia mais baseada na estatística, foi certamente favorecida por estas orientações, dos Estados Unidos, né? Então, os Estados Unidos tinham essa tendência aí, né, a desenvolver uma ciência mais baseada nas estatísticas, nos números, nos dados exatos, né? E a geografia que surge depois desse momento das escolas, né, é uma chamada a nova geografia, né? E ela será uma geografia mais baseada na estatística, nos números, né? E o embrião dela pode ser visto então surgindo aí nessa escola dos Estados Unidos, né? O Richard Hartshorne tem esse livro muito importante, né, A Natureza da Geografia, né, que suscitou debates importantes aí, acerca de como essa ciência, né, deveria se comportar aí em relação às outras, né, e também em relação aos métodos que deveria empregar, né. Bom, aí dentro da escola estadunidense temos em Berkeley o Karl Sauer, de família de origem alemã instalado no Missouri, é criado numa sociedade que permanece semelhante à da Alemanha rural de onde é originário. Sauer está muito mais aberto às correntes de investigação geográfica europeia, alemã em particular, do que era comum nos Estados Unidos. A partir do conceito de Landschaft, cria o conceito de Landscape, excluindo a dimensão regional daquele, né? Então, assim, ele é influenciado por essa escola alemã, mas ele faz algumas mudanças aí. Ele está muito mais ligado à antropologia social. E o conceito de landscape, né, que na tradução é paisagem, da mesma forma que Landschaft, landscape para o Sauer é aquilo que os olhos alcançam, né? É uma visão muito mais próxima da escola Lablachiana francesa, né, do que alemã. O que conta para ele é compreender como os grupos tiram partido de um meio, o exploram e o modificam. Interessam-se pelos artefatos utilizados para cultivar as terras ou construir habitações. Está fascinado pelas modificações que os homens impõem ao manto vegetal. Seus estudos culturais se baseiam muito na antropologia cultural, o que limita a aplicação de seus métodos e conceitos ao estudo das sociedades industriais. Então, o Sauer teve um sucesso muito grande nessa dimensão antropológica, cultural, né? É respeitado na geografia cultural, mas tudo que ele criou, teoricamente, não é muito aplicável às sociedades industriais, né? Porque acabou estudando mais as sociedades tradicionais, né? Os povos primitivos aí, dos Estados Unidos, do México. E aí, Clavel vai falar dos domínios especializados, né? Da geografia. Como é que eles estavam aí no momento do surgimento dessas escolas nacionais? Então, temos a geografia econômica. A geografia econômica é a herdeira da tradição estatística. Consolidou-se entre 1860 e 1895 na Alemanha, Inglaterra e na França. Essa especialização também é desenvolvida por economistas, engenheiros de minas, geólogos e historiadores.
Toma emprestado conceitos da economia, agronomia, geologia, comércio internacional e outras áreas, mas ignora a economia espacial, que dentro da economia tratava dos mesmos assuntos e estava mais avançada. O Walter Kristaller será o primeiro a unir os estudos de geografia econômica e de economia espacial, desenvolvendo a sua teoria dos lugares centrais e o estudo dos sistemas urbanos. Então, Kristaller foi um teórico muito importante. Um alemão. E ele teve a infelicidade, né, de ser ligado ao nazismo, né? E por isso, né, ele acabou não tendo muita difusão, né, dos seus estudos, mas foi um geógrafo, né, que aproximou os estudos da geografia econômica com o que já estava mais avançado dentro da economia, que é a economia espacial, né, que busca basicamente estudar qual é a lógica, né, da organização espacial em relação à instalação de indústrias, por exemplo, né? A relação que a instalação de uma indústria tem com a mão de obra disponível, com a matéria-prima, né? Com acesso aos mercados, em relação ao transporte, né? Para levar esse produto aos centros consumidores, né? Essa era uma preocupação já havia um tempo aí sendo desenvolvida na economia, né, dentro da economia espacial, e que o Walter Kristaller traz para a geografia. Aqui é um mapa desse estudo, né, do Walter Kristaller, a teoria dos lugares centrais, né? Então, aqui esses pontos, né, com as regiões de influência imediata e também com as ligações que esses pontos, né, que podem ser rurais ou urbanos, desenvolvem com outras localidades, né? Bom, a geografia política e a geopolítica. Na França e na Alemanha, a geografia política descreve a constituição dos territórios nacionais. Interroga-se sobre a criação de fronteiras e sobre as suas funções. Define o papel das capitais e dedica-se aos problemas de minorias e anexação de territórios. Então, essa é a geografia política. No mundo anglo-saxônico, interessa-se principalmente pelos problemas do equilíbrio internacional, sob a perspectiva das relações entre potências marítimas e potências continentais. Então, a Inglaterra tem esse lado mais, né, voltado para geopolítica, enfrentamento entre países, né, pela dominância aí econômica, territorial no mundo. Na França e nos Estados Unidos, também há outros autores que privilegiam estudos dos equilíbrios pacíficos, os equilíbrios, né, geopolíticos pacíficos que resultaram na criação da União Europeia, por exemplo, né? Então, houve importantes estudiosos na França e nos Estados Unidos, né, que estudavam não a competição entre as nações, mas essa forma, né, de um equilíbrio pacífico entre as nações por um bem comum dentro de uma região que tem aí um padrão econômico, cultural parecido, né, como a Europa, que formou aí a União Europeia. A geografia agrária.
Clavau chama de geografia rural, né? Aqui no Brasil nós chamamos de geografia agrária. A geografia rural divide-se entre a análise da economia agrícola, que se socorre dos conceitos trazidos da agronomia, e a tipologia das paisagens agrárias e do habitat. Inicia-se na década de 1930 na Alemanha, Grã-Bretanha, França e na Escandinávia, né? A Escandinávia inclui Dinamarca, Suécia e Noruega, né? Norte da Europa. Então, a geografia agrária, ela é muito importante no Brasil. Vocês vão ter uma disciplina específica, né, de geografia agrária, e ela é um campo aí que se consolida a partir da década de 1930, né? E sobretudo a partir do pós-guerra, né? E com a expansão aí da industrialização pelo mundo, a modernização do campo, né? Então, a geografia agrária vai ter muita contribuição a dar ao mundo, né? E de fato suscita muitos trabalhos aí pelo mundo todo e no Brasil. Outro ramo muito importante é a geografia urbana, né? Final do século XIX, os estudos urbanos são sobretudo de historiadores e de estatísticos. Geógrafos como Élisée Reclus atribuem um papel importante à descrição das grandes cidades que dominam a economia de regiões inteiras ou de países, mas é necessário esperar até 1911 para Blanchard para que a geografia urbana se constitua, né? Na verdade, o Blanchard, os estudos urbanos não foram um grande foco dele, né? Mas ele foi um que desenvolveu alguns estudos urbanos, né? Então, dentro da geografia, vai começar aí cada vez mais se dá esses estudos tipicamente urbanos, né? Tendo em vista que a Revolução Industrial ela faz explodir aí na Europa e no mundo, né? Na passagem do século XIX para o XX, o crescimento urbano, a industrialização, né? O crescimento urbano que nós temos hoje ela é muito ligado à industrialização. Então, a geografia urbana, os estudos urbanos, eles se tornam extremamente necessários, né? E a geografia vai ter muita contribuição, né, dos urbanistas e arquitetos, né, que já estudavam há algum tempo aí a dinâmica urbana, né? Aqui nós temos nessa foto a situação da Rua Fleet, né, em 1894, mostrando que aí, né, nós já temos diversos problemas, né, nas cidades. Aqui é uma parte ainda central, né, mas a pobreza urbana é um grande problema para as cidades, né, assim como o trânsito, as locações, os aluguéis, né, localização das atividades econômicas, né? Então, problemas as cidades têm demais, né? E a geografia se dedica a isso também. A geografia urbana é dificultada no início pelo desejo de aplicar o conceito de paisagem e resume-se frequentemente à análise do sítio, do local, né? E posição. Os urbanistas assumem um papel importante nessas pesquisas e estimulam os geógrafos, né? Urbanistas estavam à frente aí dessa discussão urbana. Porém, a recusa em analisar processos limita o alcance das pesquisas e explica o desconhecimento dos trabalhos de Kristaller, né, do Walter Kristaller, que analisou a rede urbana, né? Então, essa característica de recusar a análise dos processos sociais para a configuração de uma realidade espacial,
é característica marcante em outras especializações, antes de meados do século XX. Então, é aos poucos que a geografia vai sair daquela tendência a estudar os aspectos espaciais apenas pelo que já é dado, né? Mas vai passar, a partir de meados do século XX, a enxergar os processos, né? A investigar como é que aquela configuração socioespacial se dá. O que acontece com a economia, com a sociedade, com a política, com a ciência, para se chegar àquela realidade no espaço. Bom, esse é o último slide, né? Então, terminamos assim essa aula. Eu havia passado mais texto, né, do Claval para vocês, mas eu não vou fazer aula específica sobre eles, né? E vou optar por falar do assunto do restante do texto do Claval em outras aulas, que serão já de teoria e método, mas que eu vou discutir aí as fases da geografia que vieram depois dessas escolas nacionais, tá bom? Então, um grande abraço a todos e todas.